Nobre colega, muito obrigado pelo espaço. Quero fazer uma prestação de contas rápida sobre nossa ida a Brasília. Também quero utilizar só os 10 minutos, porque vou deixar a declaração de líder para o nobre colega. Surpresa boa aqui desta casa, a tequila. Dizer que nunca vi, né, um secretário tão falado como meu colega. Wagner Petrini, né? Tem que fazer 10 mil votos para levar mais uns 3 vereadores, Wagner. Mas que bom, né? Uma companhia boa. Estivemos juntos em Brasília. Chegamos cedo. Já fomos para o Palácio do Planalto, onde tinha a apresentação da Minha Casa Minha Vida, entidades e também rural, onde 75 mil contemplados rural e 37 mil entidades, mais de 1.200 municípios. E eu falo da importância desse momento porque a representante dos 1.200 municípios foi uma prefeita de Santa Catarina do PL que falou. Então, a demonstração de que o extremismo, a raiva, o ódio não faz bem. Então, lá de Rancho Queimado, a Cleci Veronese foi a que falou em nome dos 1.200 municípios. Tivemos uma fala importante também do Jader Filho, que é do MDB. Enfim, Rio Grande do Sul, mais de 6 mil moradias, mais, claro, no rural. E nós tivemos, saiu a lista, inclusive, dos municípios, muitos municípios, tipo Uruguaiana, 301 casas, Vacaria, 4, Cruz Alta, 53, enfim. Caxias precisa se inscrever também neste programa para o futuro termos lá em Santa Lúcia, Fazenda Souza, nos interiores, a construção de uma casa para que o filho não venha, para que não tenhamos êxodo rural. E também estivemos na parte da tarde com o deputado Heitor Schurz, também com a deputada Denise Pessoa. Foi uma tarde muito complicada, porque tínhamos a votação do Chiquinho Brazão lá, que na verdade foi uma fogueira, com tanta polícia e confusão. Mas enfim, no final da tarde estivemos com o Rodolfo Moura, no Ministério do Desenvolvimento Regional. E foi muito importante a conversa, porque realmente temos muitos recursos para fundo perdido, né? E aí, por exemplo, o PAC, 1,6 bilhão para remoção de famílias, muros de contenção, e que Caxias precisa se inscrever também. E nós criamos a frente parlamentar em apoio à regularização. Devemos fazer uma reunião itinerante, presidente, visitando, juntamente com a Defesa Civil, os 10 piores loteamentos que nós temos aí, com casas penduradas nos morros e que tem recursos e que precisamos se inscrever para programas. Então, foi muito importante a nossa conversa, e Caxias com certeza vai avançar muito nessa questão da habitação, com muitos programas. Também tivemos uma reunião do partido, uma reunião nacional do partido, que foi muito importante, na manhã de quinta-feira, com a executiva nacional, também com os presidentes estaduais e governadores, deputados, participamos. Uma grande experiência ouvindo a Tabata, uma jovem, uma grande experiência ouvindo o prefeito melhor avaliado do Brasil, prefeito de Recife, o João Campos, um partido que pensa no social, mas que também se preocupa com o empreendedorismo, com as pessoas que levantam cedo. Foi muito importante a nossa reunião, ouvindo quem tem mais experiências, e com certeza o PSB no Nordeste tem avançado muito e precisa também avançar mais aqui no Sul. Eu quero também dizer que na parte da tarde tivemos com o MDA, Ministério do Desenvolvimento Agrário,
onde Caxias está entre 59 municípios contemplados, com também uma emenda da deputada Denise Pessoa, que é o programa Alimenta Cidades, e que nós vamos também trabalhar muito nessa questão das hortas urbanas. Mas eu quis deixar o último tempo aqui dos 4 minutos, até porque nós temos qualificado no nosso parlamento o secretário de gestão da cidade. Eu acho importante, porque nós, quando a gente pensa em construir grandes obras, radial sudoeste, viadutos, enfim, nós precisamos pensar naquilo que o município tem ainda capacidade de investimento. Nós não tivemos recursos nos 3 anos para comprar pedras. Então é preciso que haja, e por isso que está nas 40 propostas do PSB, a criação de uma central de projetos que busque financiamento, mas principalmente a fundo perdido, que tem muito dinheiro a fundo perdido e que Caxias está deixando de buscar. Então, a prova está aí que está chegando também recursos para recapeamentos, são áreas do SAMAI, que o município vai receber recursos do SAMAI. A prova está, é que nós estamos com a nossa capacidade de investimento e é uma preocupação de todos nós. Nós precisamos ter essa preocupação, sim. Porque a gente percebe, por exemplo, uma Secretaria de Obras com muita dificuldade. E não é porque os servidores não querem, é porque entram quantos pedidos por dia? E se nós pegarmos uma situação como 2014, que foi a maior enchente, que tudo que tinha mais de 60 anos de tubulação estourou tudo, praticamente. Como é que o município vai... Então, ou nós vamos achar que a Codeca, por exemplo, não quis colocar mais servidores? Não, porque não tinha recursos. Então, através da regularização fundiária, nós precisamos avançar. Precisamos buscar recursos, o município precisa colocar em prática, os interiores cobram muito o asfalto, nós precisamos colocar em prática um projeto que já está aprovado, que é o asfalto comunitário. Nós temos que ter a preocupação de investimentos. Nós precisamos entender quanto o município tem de capacidade de investimentos. Uma parte, vereador. E eu acho bem importante, e fico feliz que o senhor pediu a parte, porque nós precisamos ouvi-lo. Essa preocupação tem que ser de todos. Seu a parte, nobre colega. Obrigado, nobre colega, vereador D'Ambros. Em relação à Defesa Civil, já estávamos mapeando, desde que eu estava na Defesa Civil do Estado ainda, né, e agora concluindo praticamente, até que eu estava há pouco tempo no Executivo ali, estamos concluindo esse mapeamento e buscando recursos para prevenção e relocação dessas famílias que encontram-se em áreas de risco. Então, não é de hoje que nós estamos trabalhando com a questão de áreas de risco e Defesa Civil aqui na região. E quanto à captação de recursos, eu tenho aqui um resultado que nós mapeamos agora há bem pouco tempo. Em 2020, foram cadastradas 14 propostas na busca de recursos. 2021, 15 propostas cadastradas. 2022, 20 propostas cadastradas. Em 2023, 108 propostas cadastradas. Né, quando assumimos ali a Secretaria Municipal de Gestão e Finanças. Isso eu tenho que agradecer, por óbvio, aos servidores que trabalham naquela pasta com muita competência, tanto que aumentamos ali de 4 milhões para 409 milhões a busca e captação de recursos para Caxias do Sul. Então, o serviço está andando. Por óbvio, temos muito a fazer ainda, mas eu não me lembro tantas propostas cadastradas na busca e captação de recursos no nosso município de Obrigado. Caxias do Sul. É, às vezes não é só cadastrar, nobre colega, é cadastrar e acompanhar, inclusive, quando o Ministério solicita mais documentos, quando solicita mais documentação. Bom, para encerrar, quero dizer o seguinte, nos últimos 30 segundos, dizer que alegria, que orgulho de estar conversando com o nosso vice-presidente da República, Geraldo Alckmin. A SIC
sempre cobrando a vinda dele, ele se comprometeu a vir a Caxias, centrado, conhecimento, importante para o país, importante para a economia, para a indústria. Então, que bom termos essa acessibilidade, esse jeito simples dele de receber a todos e de conversar sobre o país. Inclusive, conhece muito bem Caxias, valorizou muito e deve estar em Caxias, com certeza, numa boa fala na nossa Câmara dos Comércios. Obrigado, senhor presidente.